companheirismo e comunidade cristã significam mais do que tomar uma xícara de café depois da reunião de domingo. Como guerreiros empenhados com a salvação, nossa comunhão encontra-se na luta. Tal comunhão só é possível quando estamos primeiramente em comunhão com Deus. 1 João 1:3 diz: "Nós lhes proclamamos o que vimos e ouvimos, para que vocês também tenham comunhão conosco." Nossa comunhão é com o Pai e com o Seu Filho, Jesus Cristo. A comunidade cristã também é essencial para o crescimento em Cristo. Pessoas unidas podem ter mais de Deus e sustentar a força da Sua presença muito melhor do que indivíduos dispersos. Fraternidade e comunidade incluem apoio, orientação, afirmação e desafio para os membros do corpo de Cristo. O companheirismo é reforçado quando a submissão mútua, não apenas a Deus, mas um ao outro, expressa através da aceitação de opiniões, a disposição para ouvir, a obediência, serviço e em humildade, valorizando os outros acima de nós mesmos. Em comunidade, a confiança é adquirida quando a confissão de pecados é compartilhada na presença do outro. Podemos experimentar a presença de Deus na realidade da outra pessoa e saber que não estamos mais sozinhos. As coisas escondidas são trazidas à luz. Acolhendo outros e oferecendo-lhes um lugar seguro, onde a graça e o amor são apresentados em nome de Jesus, também é vital para uma comunidade saudável, através da disciplina da hospitalidade. A igreja primitiva dedicava-se ao ensino, à amizade fraterna e à oração. Eles davam aos que estavam em necessidade, juntos participavam das refeições, com alegria e corações sinceros, louvando a Deus e tendo a simpatia de todo o povo. E o Senhor lhes acrescentava diariamente os que iam sendo salvos.